São quase 10 horas. Estive aqui à vontade uns 40, 45 minutos a tentar acender o lume, mas já está. E quando custa, é espetacular. Vou purificar a água que recolhi na fonte lá em baixo através de ferver. Encontrei um troço de bambu que vou usar para fazer um recipiente para guardar parte da água e a outra vou usar para cozinhar. Um bocado cansado e com um bocado de fome. Tenho ali algum funcho e algum bocado de inhame. Vou tentar fazer uma sopa. E não sei se vou montar abrigo, provavelmente vou apanhar no saco bivac e vou meter lá dentro, ali num sítio mais resguardado. Não estou com muita vontade. Só mais uma coisa, acabei por aldrabar aqui e fazer um bocado de batota. Não estava a conseguir que a brasa do fogo por fricção passasse para a mecha. Por isso apanhei na lanterna do telemóvel e fui ali procurar um bocado de daldinha concêntrica, já que estou num sítio que conheço razoavelmente e sabia que havia um tronco onde crescia a daldinha. Fui lá e encontrei um bocado de daldinha e foi bocadinhos de daldinha destes que me conseguiram acender o lume. Portanto, fiz um bocado de batota, mas pronto, cheguei a pensar em largar isto tudo e voltar para casa, mas neste momento tenho uma bela chama. E quando nós não temos lanterna, não temos mais nada a não ser um saco e uma faca, isto vale ouro. Mesmo.